Fala rapaziada, beleza? Seja bem-vindo aqui no canal. Olha só, tô com a minha faca aqui, pessoal. Ela tá com um barulho estranho de válvula. Somente quando ela aquece, né? Às vezes quando ela tá fria, ela não faz esse barulho. E aí eu tô mostrando pra vocês aí. Se vocês têm uma faca que não conhece aí, se está com o mesmo barulho, deixa aí abaixo no comentário aí, se inscreve. Escreve aí abaixo no comentário aí se sua faca também acontece esse barulho. Eu não sei somente quando ela tá quente. Quando ela tá fria, ela não faz esse barulho aqui, ó. Vocês podem escutar, vou chegar mais perto. Tá vendo esse tic-tic-tic? Vou acelerar pra vocês perceberem, ó. Viu? Tic-tic-tic-tic-tic. Aí vocês deixem aí no comentário aí abaixo se sua faca é assim, se é normal. Eu regulei a válvula dela, admissão 10, escape 12, mas eu acho que eu vou reduzir 8,8. Vamos ver se vai parar se ela vai ficar boa, se vai parar esse barulho aí. E eu não sei, somente quando ela tá quente. Fria, ela não faz isso. Quente, quando ela esquenta, eu tô andando com ela aqui já tem uns 40 km, rodando com ela mais de uma hora. Quando ela esquenta, ela faz esse barulho aí de válvula aí. Parece que as peças se dilatam e as válvulas ficam com folga. Então eu vou ver se eu reduzo aí 8,8, admissão 8, escape 8. Vamos ver se vai resolver. Depois, se resolver, eu vou trazer um vídeo pra vocês falando se resolveu ou não. Mas deixa aí abaixo no comentário aí embaixo aí se você tem uma faca e está fazendo, que tá com esse mesmo sintoma. Beleza? Se não for inscrito no canal, se inscreve aí, dá uma força, se inscreve pra nós aí, ajuda bastante. Eu vou lá então, fui!